Salve, salve, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o Tadã. Galerinha, vamos jogar mais uma partidinha aqui de Gigantic. Eu quero mostrar aqui uma coisinha também, ó. Eu vou querer. Eu tô, o objetivo é pegar din-din pra comprar esse herói aqui, cara. O HK206. Também é um shooter, mas é um shooter tank, cara. Olha lá. Mobility é meio ruinzinho, né? Mas vamos ver como é que ele se sai. Eu vi um gameplay dele. Achei legal, achei bacana também. Essa aqui, e uma que eu até falei aí no vídeo anterior, que é essa aqui, ó. A Imani. Essa aqui é a nossa sniper do jogo. Tá vendo? Ela tem uns skills maneiras mesmo. É Medium Angel. Olha lá, Silent Scope. Killshot. Então é a nossa sniper. Quanto é que custa ela? Deixa eu ver aqui. Também é 12. Esses dois aqui eu vou querer comprar, mas pô, é caro, velho. Eu tô com 3K só, 3K e meio só. Tô pobre. Tô pobre. Então vamos lá, vamos ver se a gente consegue aqui rapidinho mais uma partida. Talvez jogar novamente com a Beckett. Deixa eu tentar um outro herói, né, cara? A gente já joguei com o Cruzven. Deixa eu mostrar aqui os heróis que eu já joguei, ó. Eu já joguei com Margrave, tá? Eu já joguei com o Cruzven. Já joguei com esse aqui, Charnota, também gostei bastante. Com a Beckett, obviamente. E só, né? É, só consegui jogar com esses. Opa, vamos lá, partida. Vamos ver se eu dou sorte. Vamos ver se eu dou sorte. Galera, lembrando que tá rolando giveaway de contas. São quase 9 mil contas, 9 mil chaves que está sendo distribuído gratuitamente, beleza? Eu vou deixar o link aqui embaixo, tá aqui na descrição do vídeo, também tá aqui na telinha, para você poder acessar e também pegar sua chave do Gigante e poder jogar. Lembrando que tem que ter o Windows 10, tá ok? Não tem jeito, tem que ter o Windows 10 porque é através da Xbox Live. Então vamos ver se vai. Aí não foi, viu? Pois é meio bugado, cara. É bugado demais esse negócio aí. Aí tem que esperar mais alguns minutos. Se bem que agora tá um pouquinho rápido, porque é o do horário, né? É sábado também. Mas vamos ver, galera. Vamos ver aqui. Lembrando também, link do nosso grupo no Facebook aqui embaixo na descrição do vídeo, para você também poder participar. E vamos ver se a gente dá sorte aqui. Aê, vamos lá. Eu peguei aqui o Logic Nosso. Ou posso jogar com essa aqui? Não, vamos com o Logic Nosso. Nunca joguei antes com ele. Vamos lá. Ready. E os sinos da igreja estão badalando. É só milagre para conseguir jogar o sino da igreja começou a badalar. É assim mesmo, velho. Porque o joguinho difícil para você encontrar o match, velho. Vamos lá. Primeira vez com o Logic Nossos. É o seguinte, galera. Você destrava os heróis, mas você tem uma chance de você pegar um herói que você não destravou ainda para você poder experimentar e jogar, né? Isso aqui eles estão fazendo exatamente para a galera poder experimentar outros heróis. Aqui, eu vou observar esse HK206. Eu quero ver como é que é a jogabilidade dele na partida. Eu quero ver qual é. Seria bom se a gente tivesse um lindazinho, né? Você que vai jogar de Beckett? Não, vai jogar de assassina? É Trip. Ou Beckett? Ah, vai de Beckett. Tá bom. Vamos lá, galera. Eu já mostrei já aqui em vídeo qual é a mecânica do jogo, tá? Eu vou botar aqui na telinha o link para vocês verem como é que funciona, para não ficarem muito perdidos aí durante o gameplay. Vamos lá, esse aqui é um melee, né? Eu sempre vou pro outro lado, vou por aqui. Ele é mais lento, né? Tô vindo aqui. E assim, ele é mais lento. Young Bloomer. Não, healer não. Cerberus. Pô, sai da porrada. Porra, aí é foda, né, velho? É porrada! Vamos lá, vamos agora aprender aqui. Vamos ver o que cada uma coisa faz. Brutal Melee Attack Combo.
lanças via Miliatek, que dá um interrupt nos inimigos. Increase movement speed por 5 segundos. Cara, não tem muita coisa boa nesse bicho não, cara. Esse aqui eu acho que não vou conseguir não. 5% de dano para cada morte sem você morrer. Aham. 30% armor penetration. E tem esse aqui, ó. Que é a época. Sei lá, cara. Vamos lá. Full charge, full cause blending. Grow failing speed that slow enemy for 3 segundos. Vamos ver esse aqui. Desde combo more damage than previous one. Isso aqui. A criatura está under attack. Esse aqui. Ah, não tem mais. Cara, não gostei nem um pouquinho desse cara aqui. Além dele ser lento. Ah, cara, ele tem essa paradinha aqui. Ai, que deu. Nossa senhora, que violência. Olha lá, olha lá, ela como é que é a jogabilidade. É, não se deu muito mais do dinheiro, né? E até agora eu só passei vergonha aqui. Cara, esse heróizinho aqui é complicado. Ah, não pegou. Podia jogar. Ah! Mas level 5. Complicadinho, viu? Cadê meu mouse? Ah, tá aqui. Caraca, meu mouse pegou, velho. Ah, tá aqui, veio. Ah, longo melee attack, bom, final de strike, meu Deus. É, vamos ver, né? Vamos ver o que dá aqui. Eu acho que ele, por incrível que pareça, ele é bom de defesa. Se bem que ali, cara, eu acho que eu botei uma criatura errada. Olha lá, aqui eu deveria ter colocado o quê? Eu deveria ter colocado o healer, né? Ele tá sem heal. Nossa senhora! Vamos lá. Dá um creep nos inimigos. Reduz cooldown for any. Não, esse aqui creep. Dá uma creepadinha nele. Cara, esse herói aqui é complicadinho, velho. Deu. Give more power. Tem nego ali, ó. Tem nosso amiguinho ali, ó. É, e se bem que ele ganha estamina bem rápido. É, mas também, porra. Ah, diabo.
Deu. Nossa senhora. Me levantaram ali, velho. Bull Rush, Alpha Flight, Legendary, Vivo, cara, esse heróizinho aqui é complicado, viu? Não tem muito dele, não. Não peguei ainda a manha dele, cara. Essa back aí é uma delícia jogar. Quando ela pega o upgrade. Opa, caralho! Tchau! Eu matei um cara aqui sem saber, velho, eu acho. Vamos por aqui, o negócio vem por aqui. É onde a galera tá, velho. Essa partida aqui vai ser complicada, hein. Tô com a Bert aqui. Tô contigo, Bert. Nossa senhora, muito dano, muito dano, velho. Jesus Cristo. Esse carinha aqui sim, velho. Esse que tá rodando aqui. Esse aqui dá um dano. Porra. Absurdo, absurdo. Vamos lá, o chifrudo, o corno, rasga fronha. Vai, rasga fronha. E aí, compadre? Nossa, porra, puta morte. Jesus Cristo. Não posso. Vai, chifrudo. De novo, mano. Caraca, onde é que eu tô? Ele é bom pra defesa aqui, cara. Tô vendo porque. Pra ataque mesmo. Vamos lá, tô com vocês dois, vambora. Vamos invadir geral. Aqui uma criatura, mas como eu consegui tomar? Eita porra! Sai fora, cara! Eu tinha que ter um rilezinho aqui, velho. Tem Cérebro. Restaura a vida. Olha lá, eles estão vindo por aqui, justamente por aqui. Mata, matei, vou morrer. Tribute, ó. Esse caboclo aí me matou, eu matei ele, viu? Porra, meu. Rapaz, o negócio é combar, cara. O Q e o E. Não sei nem o que foi, porque foi mesmo.
dá um interrupt e você mete o E. Deixa eu ver aqui, o E. Ah, o E é bom pro escape, cara. O que que diabo com B aqui? Ah, pô, tá lá, tá lá. Bora. Não deu certo. Matei uma. Sai fora, agora sai fora. Agora fudeu. Sai fora. Fui lá e matei. Vamos lá. Tem um número aqui. Vamos lá. Por aqui. Ah, esperto, viu? Tô com a minha ult. Cara, eu não tô. Ah, tá aqui. Nossa, mulher de dano lá de performance. Isso aqui. Vamos ver. Dash back out, damage from behind. Isso aqui é interessante. 10% faster. Isso aqui. Pronto, vamos lá. Eita, tem dois ali congelados. Zerado, velho. Só voltar pro rio, velho. Tem rio aqui atrás, cara. Tá cheio de rio aqui, velho. Cheio de poço de rio aqui, cara. Como assim? Até eu sei que eu vou morrer, pô. Já vim já pra morrer mesmo. Mais um health. For more second attack, mais 5% de cooldown. Esse aqui. Tá vendo? Você vai fazendo um upgrade. Hard, cara. Meu guardião tá vulnerável, porra. O que eu tô fazendo aqui? Lamba! Ele é bom pra isso, cara. Ele é bom pra... dar uma mãozinha aqui no guardião, velho. No outro pé. Fudeu. Ai, não deu, cara. Ai, não deu. 15%, 10% de damage, lógico. E esse aqui... Eu acho que essa skill aqui é maneira. Ele solta o cara pra cima. Essa tela amarela ali, cara. Bora. Nossa, o time todo morreu. Vamos lá, nosso guardião tá atacando. Olha lá como ele é lerdo.
Ah, cara, não. Ih, vamos perder essa partida. Perder por pouco. Vai, foge, tchau. Tô caçando ele, velho. Vambora, vambora, vambora. Pega a porra dessa orbe, cara. E eu preciso... Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ah, morri. Miseravelmente. Vai, vai, destrói, destrói, porra. Vai que a gente ganha. Aí, galera, muito bom. É. Morri 12 vezes, matei 8, dei 9 assistências e summonei uma vez. Não foi bom não, cara. Esse herói aqui é mais complicadinho de jogar. É mais complicadinho de jogar. Aqui o que você ganha lá. Ganhei 127 moedinhas, mais 204 de bônus, 300 e pouco. Level 3 já. Fortunes, nenhuma carta aqui. O que é isso aqui? Ah, sim, isso aqui são os arquivos que eu ganhei lá. Jogando essa partida. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado de mais um herói. Mostrando novamente aqui Gigantic. Não esqueça de deixar o seu like, dar aquele tapão no dedão aqui embaixo para ajudar na divulgação do vídeo, na divulgação do canal. Inscreva-se no canal caso não seja inscrito e bota aqui nos comentários, galera, o que você está achando do jogo, qual a sua expectativa. Fique à vontade para participar do conteúdo do canal. Abraço, beijundas e até o próximo vídeo, galera. Valeu!